receita de hoje é esse mousse de morango super leve com apenas 3 ingredientes. No liquidificador, bater os morangos até virar um purê na batedeira. O creme de leite fresco bem gelado, o mel ou adoçar como preferir. E bater por aproximadamente 4 minutos até ficar em ponto chantilly, que é quando forma esse pico. Cuidado para não virar manteiga. Despejar o purê de morango e mexer delicadamente, incorporando todos os sabores. Colocar em um recipiente tampado e levar para a geladeira por no mínimo 5 horas antes de consumir. E vai ficar assim o nosso mousse de morango de apenas 3 ingredientes. Gostou? Salve para você fazer!